eu tenho só 2 sabores na minha vitrine. Agora não existe 20, mas pode ter 15, 18, 24, 2000, não precisa. Mas fazer um exemplo com 2 sabores. Beleza. Agora, se um sabor me custa a mim para produzir, então, esse sabor me custa R$20, 1 quilo. E o outro sabor, chamaremos de P, não? Tipo pistache, e C, chocolate. E o outro sabor me custa R$10. Qual é o meu custo médio de produção do meu sorvete? Não. Custo médio de produção do meu sorvete, quanto é? Não é 15. É porque você não venderá. Se você vender 100 kg de sorvete, não venderá 50 e 50. Pode ser 60 a 40, assim que é mais de 15. 70 a 30, ainda mais. Ou seja, mais desse evento, mais o custo de produção sai. Mais desse evento, mais o custo de produção baixa. Então, o que quer dizer? Que quem está lá no bancal é fundamental. Por quê? Porque se me vende só o pistache, ou seja, um sabor que é caro, o meu custo de produção automaticamente aumentará. Essa é uma regra que vale em qualquer tipo de negócio, que você venda, sei lá, relógio, né? Ou você venda carne, restaurante, o que seja. Esse é um erro que eu acho que 99% de quem trabalha em comércio faz. Quando você entra num restaurante, o garçom vai lá e tenta te vender o quê? O que é mais caro. Sempre. Esse é um erro. Por que um erro? Porque ele não deveria te vender um prato mais caro. Ele deveria te vender um prato com a margem de lucro mais alta. O que quer dizer isso? Que se... Agora, falando em sorvete, eu tenho um preço fixo, que é, suponemos, sei lá, 50 reais o quilo, ok? Onde tenho mais margem de lucro? Aqui ou aqui? Não sei, para mim. Então, qual é o meu caro-chefe? Esse ou esse? Sempre. O cliente, qual é o caro-chefe? Sempre o mais barato, porque a minha margem de lucro é mais alta. Mais desse produto eu vendo, mais margem eu terei.